Aplaude o teu momento. Raramente aplaudiria tua história, pois eles não conhecem teu sofrimento. Momento de glória. Quer saber? Isso não é novo. Isso sempre aconteceu com os nossos pais na fé. Aconteceu assim. E apesar de serem escolhidos, homens santos cheios de Deus, suas histórias também tiveram momentos ruins. E quem aplaudiria Davi? Cante. É que você só lembra quando o gigante ele derrubou. E quem aplaudiria Moisés pelo assassinato que cometeu? A gente só lembra do quê? É sempre assim. O momento é o que importa. A história poucos se interessam em saber, mas Deus te viu quando você bateu a porta. Bateu, chorou, insistiu e ninguém veio atender, mas ele ouviu. Antes, você chorando e Deus escrevendo, você caído e Deus escrevendo, se arrastando e Deus escrevendo, angustiado e Deus escrevendo. Estava no quarto orando, mas Deus estava escrevendo. Ele nunca abandonou você. Quando você parou, ele estava lá. Você caiu quando você sorriu. E não importa quem não quer saber, ele sabe, ele viu e gosta de você. O momento pode até sumir da memória, mas e não a sua história. E hoje nessa noite eu tenho certeza, o Senhor está escrevendo história de gente aqui. Se você crer, glorifique nessa noite. Quem aplaudiria Davi? Cante, cante comigo. É que você só lembra quando o gigante. Só vou lembrar, né? Dessa parte. É que você só lembra quando Israel passou. É sempre assim. O momento é o que importa. Mas Deus te viu quando você bateu a porta. Bateu, chorou, insistiu e ninguém veio atender. Mas Deus estava escrevendo, você chorando e Deus escrevendo, você caído e Deus escrevendo, angustiado e Deus escrevendo. Mas ele estava ali, ó, escrevendo uma nova história. Oh,
nunca abandonou você. Quando você parou, ele estava lá. Quando você chorou, ele estava lá. Quando você caiu, ele estava lá. Mas quando você sorriu, ele estava lá. E não importa quem, não quer saber. Ele sabe, ele viu e gosta de você. O momento pode até sumir da memória, mas há um Deus, tua história. Um momento pode até sumir da memória, mas há um Deus no céu que não despreza tua história. Aleluia. Agradeço a oportunidade em nome de Jesus.